Olá, pessoal. Bom dia. Olha só, hoje o tempo está encoberto. Vamos lá. Nossa, olha só isso. Cheio de laranja no chão. Olha lá os boizinhos, ó. Os boizinhos. Vem, pequena. Os boizinhos, as vaquinhas. Olha lá, ó. Lá no fundo. E a pequena tá lá. Não sei o que ela tá fazendo ali, porque ela é minúscula. Vai brigar com as vacas, eu, hein? Olha só. Que bonita a paisagem, né? Que lindo de se ver, né? Olha só a tardezinha, esse lugar. A pequena tá ali. Muito bonito, né? Eu já estou me despedindo, gente, que eu já estou indo embora para minha casa. Então eu tô aqui mais me despedindo. Que é muito lindo esse lugar. Muito lindo mesmo. Nossa, fiquei enganchada aqui no arame. Olha, tá balançando até agora. Fiquei enganchada aqui, minha blusa. Ó, tem um cavalo aqui, ó. Tem um cavalo. As galinhas já foram dormir. Estão tudo lá dentro agora. Foram todas dormir, ó. Já estão lá no cantinho delas. Elas ficam esperando. Eu acho que ele põe milho, né? Aí, ó, veio tudo pra cá, ó. E sempre tem umas desgarradas que chega depois. Mas olha, olha só. Ó, tá vendo? À noite elas ficam tudo aqui. Elas vêm, né? Elas ficam esperando. A outra tá lá fora, ó. Ó, a outra. Olha o cavalo. E tem um cavalo também. Aí. Esse horário é o horário que elas que vão comer o milho, né? Legal, tá vendo? Estão todas aí dentro. Já tá no finzinho do dia, né? Já são. Ó, olha só o sol lá. Olha o sol indo embora. Olha que bonito. Ó, deixa eu virar assim, que acho que assim vai ficar. Você vai ter a visão que eu tô tendo. Porque se eu deixo assim, ó, some, tá vendo? Então, se eu viro o celular dessa forma, olha só que bonito. Parece fogo, né, gente? E os bois estão ali. E a gente já tá indo. Já estamos indo para casa de um do outro sobrinho. Então...
Peraí, peraí, peraí. Você vai pra coloração. Quanto mais lá em cima, mais verdinho, é mais novo. De ver isso aqui, né? Esse aqui. Aqui também tem, ó. Olha só quanto mamão. Que eu vou levar pra casa. Esse aqui é pra fazer doce. E aqueles lá a gente vai deixar madurar. Porque eles já estão meio amarelinhos, tá vendo? Então eles vão madurar. E esse aqui eu vou fazer doce. É isto por enquanto. Bom, pessoal, tô aqui com uma garrafinha de água aqui no pé da Santa. Olha só como já tá com a luz acesa. Olha que bonita a imagem. E agora são 6 horas da tarde. Olha a lua. Ixi, não dá nem pra ver. É um risco a lua. Tá bem ali, ó. Não dá pra ver. Agora é hora da Ave Maria. 6 horas da tarde, né? E eu vou lá pegar água. Pessoal, olha eu aqui. Vou pegar um pouco de água. Tampinha tá aqui. Agora é isso, gente. Então deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Fim de tarde. Olha o céu. Bom, pessoal, então é isto hoje. Um beijo, um abraço, tchau, até mais. Bye, bye, gente.